Olha lá. Evolução do videogame Kinect, ó. Xbox. Quem tá lá dentro, ó, do videogame, ó? Ó. Sou eu, ó. Ó. Movimento, ó. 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 Olha lá. Ó. Não vou deixar entrar no menu ali. Aí eu escolho o menu, ó. Se eu mexo o ombro, olha como é que o menu balança, ó. Ó. Fazer uma aula ali, né? Vendo, ó? Eu escolhi no menu sem controle, ó. Mão livre. Corpo livre. This is where we do cardio boxing. These classes use martial arts based moves to improve agility, balance, strength, and conditioning. O troço cansa pra valer, exercício sinistro. O que é aquilo ali? Que dica pra não machucar o joelho. Vai pra lá, stay loose. Vai pra lá. Professor, tô eu lá, ó. We'll do the punch kick combo. 2 seconds slow, then 8 fast. Ready? Jump to diagonal stance. Lead hand. Rear hand. Sit back to squat. Lead knee up. Back foot kick. Again. Jabs. Squat. Knee up. Se eu não kick. Quiser, eu perfumo. Now go. That's yeah.